Olá, seja bem-vindo ao canal Web Mecânico. Eu estou aqui hoje com a Uno Vivace, um dia após os Dias dos Pais. Essa Uno Vivacezinha aqui novinha, bonitinha, bem tratada, é de um amigo meu. Então ela chegou aqui no final de semana com um pequeno barulho no motor e o proprietário ficou com medo. Eu vou dar um bizu aqui, como você saber onde é o barulho, descobrir onde é o barulho. Tá aqui, ó, o ar-condicionado. O ar-condicionado, ali embaixo o alternador, rolamento e do lado de cá a direção hidráulica. Então esse carro tem duas correias externas. No caso são 3 correias, a dentada mais 2 de acessórios. Você retira as correias externas e liga o carro. Se o barulho continuar, é aqui interno, é dentro da correia dentada. E foi o que aconteceu, infelizmente. Quando o barulho acontece de você tirar a mangueira e o barulho parar, então você tem que verificar os rolamentos aqui do compressor de ar, do rolamento tensor, do alternador ou do da direção hidráulica, mas não foi o caso. No caso aqui foi quando ligou o carro, o barulho continuou. Então o barulho é aqui dentro da correia dentada. Verificando aqui, eu constatei aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar bem, focar bem aqui, ó. Olha a posição que está essa correia dentada. Essa correia dentada foi colocada errada. O fabricante recomenda, quando não tem a seta indicando sentido horário, você coloca a correia dentada na posição que você consiga ler o nome dela. O nome, a marca, entendeu? Pega aquela correia lá em cima, por gentileza. Pedir para o amigo aqui pegar a correia para eu especificar melhor. Entendeu? Então, a correia dentada, ela vem do fabricante, ela tem uma setinha, ó, nesse aqui, ó. A posição da correia dentada é essa de ser colocada. Você tem que pegar aqui e ler. Essa da Uno Vivace, ela está assim, ó. O cara colocou o contrário. Funciona, mas se o fabricante recomenda você colocar a letra virada para você, é bom colocar, né? Então, quando eu tirei aqui a proteção, olha como está essa correia aqui, ó. Ó, totalmente frouxa, prestes a arrebentar, ó. Aqui, por aqui você dá pra ver, ó. Totalmente frouxa, ó. Então o que é que acontece? A gente vamos verificar aqui a bomba d'água, que é aqui dentro, e o rolamento tensor. Já eu continuo esse vídeo. Uma observação. Esse carro aqui é 2013. Essa correia é a primeira correia que foi trocada. É um carro que está novo, carro que rodou pouco, tem 80 mil quilômetros rodados. Então foi trocada com 60 mil. Essa correia só tem 20 mil quilômetros rodados. Mas o que é que vai acontecer? Eu não vou colocar ela novamente, porque ela já forçou aqui na posição errada, já sofreu alguns impactos. Então a durabilidade dela é pequena. E aqui, como não é uma oficina, aqui não é uma oficina, aqui eu uso vídeos, é hobby isso, eu não sobrevivo, não vivo de mecânica. Toda a mão de obra aqui na minha casa é 0,800. A mão de obra aqui é 0,800. Então eu faço vídeo, conserto para alguns amigos e falo, vou gravar um vídeo, vou colocar no canal. Autoriza? Não, aí eu não faço. Brincadeira, eu faço do mesmo jeito. Valeu, gente. Daqui a pouco eu continuo esse vídeo. Vou acabar de retirar aqui para retirar a correia para ver o que aconteceu. Continuando aqui a Uno Vivace. Infelizmente, eu estava explicando aqui no início do vídeo, para você saber o barulho daqui da correia. O defeito era no rolamento tensor, mas infelizmente eu não tinha a ferramenta, não conseguia a ferramenta emprestada para travar os pistões no meio e o eixo de comando aqui atrás. Existe uma ferramenta da Raven que trava e eu não tinha, e eu não consegui com os amigos aqui. Então, em eu não conseguir, eu fiz sem a ferramenta. Então eu usei uns travamentos que eu conheço. Eu resolvi não filmar para não incentivar ninguém a fazer isso. Tem que ser colocada a correia com a ferramenta, que dá 100% de precisão, para não correr risco. E você não tentar fazer isso em casa. Então eu resolvi não filmar. Já montei, e essa parte aqui estava com vazamento, eu troquei essa junta daqui. Estava enchendo de óleo aqui, na descarga estava enfumaçando muito. Eu vou colocar agora a proteção da descarga ali. E aqui eu tô com óleo, vou usar o óleo semissintético, porque esse carro já está beirando 100 mil.
Vou colocar o óleo semissintético, mais baratinho. E o que mais que eu queria falar? Tá aqui o rolamento. Troquei o rolamento. O rolamento tá até, não tá nem fazendo muito barulho, mas trocar. Tá fazendo barulho na correia, frouxou, porque eu não sei. A colocação da correia, como eu falei no início do vídeo, o rapaz que trocou, infelizmente, por não ter conhecimento, ou mesmo na correria do dia a dia, eu não sei o histórico, não sei quem foi, não estou criticando, mas a correia é colocada nessa posição, ele colocou ela invertida, entendeu? Mas não arrebentou, não fez nada, o carro funcionou e graças a Deus chegou aqui fazendo barulho, a gente trocou, botamos, coloquei o rolamento genuíno, rolamento tensor da autorizada, original, coloquei uma correia da Continental e agora eu vou fazer a revisão, vou botar o óleo no motor. E como eu sempre falo, eu não recebo nada da Militech, mas eu falo muito desse produto aqui. Eu não uso produto similar, eu uso sempre o Militech, entendeu? São 200 ml que você coloca, é um revitalizador, não, tá equivocado. Condicionador de metais. É um condicionador de metais, então ele aumenta aqui, ó. Reduz a emissão de gases poluentes, de CO2 em até 70%, reduz o consumo de combustível, reduz os atritos de desgaste de corrosão, maior proteção para o teu motor, aumenta do desempenho e aumento da confiabilidade. Realmente, eu confio muito nesse produto, entendeu? Então eu recomendo, compra um Militechzinho, tô sem dinheiro, não posso trocar o óleo, vou fazer uma viagem, meu amigo. Se você não pode trocar o óleo, não pode fazer a revisão e tem que ir, isso aqui custa R$70. Joga dentro do motor e vai embora. Que eu te garanto que você vai e volta tranquilo. Quando você voltar, você faz a tua revisão. Se for uma emergência, claro, né? Caso não seja, faça a revisão, troca o óleo, troca o filtro. Um dos testes que eu uso muito aqui, e eu gosto de mostrar esse teste, é aqui, ó. Aqui no fundo, essa bolinha aqui, amarelinha, é o Militech. E aqui em cima tem água. Água com óleo. O óleo está na superfície. Deixa eu ver se eu consigo mexer aqui. Olha aqui a quantidade de oleosidade que está isso aqui, ó. Tô mexendo aqui, ó. Isso aqui tudo é óleo em cima. O Militech, ele não se mistura. Ele não fica na superfície da água. Ele vai lá pro fundo, ó. Esse pontinho amarelinho aí é Militech, ó. Esse é o teste mais eficaz da veracidade se o Militech é verdadeiro. Se você comprar um Militech, pingar uma gotinha dentro de um copo d'água e ele ficar flutuando, não descer a maior parte, que às vezes fica até um pouquinho em cima do Militech, porque ele tem uma quantidade de óleo também, ele é um óleo, né? Às vezes fica uma pequena partícula na parte superior, mas perdão, a maioria dele desce. Então, meus amigos, é isso aí. Vou fazer essa revisãozinha aqui. Vou colocar o óleo no motor. Daqui a pouco eu faço outro vídeo concluindo com ele funcionando, ok? Continuando aqui no Militech, tá aqui. Eu já dei um funcionamento, já fiz um funcionamento no carro. Já coloquei a proteção da descarga aqui. Está saindo uma fumacinha porque tinha muito vazamento. A gente limpou e essa fumaça demora a sair um pouquinho. Agora, a parte mais importante do meu serviço que eu acho é a colocação desse produto aqui no óleo. É muito importante, você faz os ajustes todinho e coloca esse produto aqui, dá uma confiabilidade no serviço, você sabe que tem um Militech para proteger o motor, é muito bom, é muito gratificante. Aí o produto é um produto que eu considero não é caro pela a eficiência que ele tem, não é caro, entendeu? Então é muito bom. Coloquei aqui, vou pedir pro amigo dar uma ligada no carro. O carro já chegou na temperatura ideal. Deixa eu ver se tá pingando aqui ainda. Eu aproveito o Militech até a última gotinha, olha lá, ó. Enquanto tá pingando, eu não paro não. Deixo escorrer bastante. Esse carro eu tô pensando aqui, ó, o TBI dele tá bastante sujo, ó. Mas eu não vou mexer nisso agora não. O rapaz não tá precisando do carro para hoje. Eu tenho uma palhozinha ali para colocar no ponto também, que o amigo errou o ponto dela.
e eu tenho que colocar lá no ponto. Então eu não vou fazer essa limpeza de TBI hoje não. Vou pedir a ele filtro de combustível, algum produto para jogar no tanque para fazer uma limpeza de combustível dos eletros injetores, fazer uma lubrificaçãozinha. Apesar desse carro ser bom, que ele só funciona na gasolina e muito raramente trabalha no álcool. E é um carro sem GNV, é excelente. Carro sem GNV é muito bom de mexer, porque você sabe que tudo vai dar certo. Quando tem GNV, sempre dá alguma coisinha. Liga aí o carro, por favor. Ele vai ligar, deixa eu colocar a tampinha aqui do óleo. Liga. Tá aí. Funcionamento de primeira, preciso o ponto. O ponto ficou preciso. Funcionamento sereninho. Só ouvimos aqui o barulhinho dos elétricos injetores. Perfeito, né? Aí, mais um vídeo no canal Web Mecânico. Você que é amigo aí, colaborador do nosso canal, dá um likezinho aí, faz um comentário, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo e usem Militec, faça a revisão periódica do carro com os produtos recomendados pelo fabricante. E é isso aí, rapaziada. Muito obrigado por assistir o meu canal. Valeu, meu nome é Ademilson Santos, canal Web Mecânico.